Poucos de vocês conhecem o pastor Pedro. Mas eu queria que você abrisse o seu coração para receber o recado que o Senhor tem para nós. Nós vamos começar com um vídeo, mas abra o seu coração. Eu sei que o Senhor quer continuar falando com você hoje à noite. Nosso Deus é poderoso. That's all he had to work with. 5 loaves and 2 fish to feed 5,000 hungry people. Could you do it? After all, Jesus promised that anyone who believes in him will not only do what he did, but do even greater things. So if we take Jesus at his word, then your 5 loaves and your 2 fish are enough. Enough to feed the hungry. Enough to shelter the homeless, to find the lost, to heal the broken and the sick. Enough to raise the dead. All it takes is your 5 loaves, your 2 fish, and a little bit of faith. We're not talking a mountain of faith, just enough faith to ask God what you should do with your 5 loaves and your 2 fish, and then do it. So, here you are, with your 5 loaves and your 2 fish, and a neighborhood full of hungry neighbors. Could you do it? Let's pray once again. Vamos orar mais uma vez. Lord Jesus, we come before you with open hearts. Senhor Jesus, nós viemos diante de ti com corações abertos. And Lord, we ask you that tonight you give us your vision for the world. E pedimos que o Senhor nos dê a sua visão do mundo. I ask you that you give us your heart for the lost. Eu peço que o Senhor nos dê o seu coração para os perdidos. Oh God, give us a glimpse of the way you see people. Deus nos dá uma espiadinha do jeito que o Senhor vê as pessoas. And I ask you for this in Jesus' name. E eu peço em nome de Jesus. Amém. I remember one time we, our church in Myrtle Beach, South Carolina, decided to do a marriage conference. Eu lembro uma vez quando a nossa igreja lá em Myrtle Beach, South Carolina, resolveu fazer uma conferência, um encontro de casais. And I remember that I was spearheading this thing. I was the leader of the whole thing that was going on. Eu lembro que eu estava liderando a coisa toda. In addition, they wanted me to be doing multiple sets of translation, interpretation during the same time. E junto com a liderança, no mesmo horário, eles queriam que eu fizesse várias traduções. I was also supposed to be heading up a small discipleship group. E na mesma hora, eles queriam que eu liderasse uns grupos de discipulado. And I remember feeling totally overwhelmed with everything that was being tossed at me. Eu lembro que eu estava me sentindo supercarregado com tudo que estava sendo jogado para mim. And I remember one time somebody came and he said, "Pastor, you are eating." Aí eu lembro uma vez alguém chegou para mim e falou, "Pastor, você não está comendo." I thought to myself, "With what time? I didn't have time to breathe here." Eu pensei, "Poxa, com que tempo que eu vou comer? Nem tenho tempo de respirar." I can think of another time Nancy and I were up on a trip with a group of fellow believers up in Washington, D.C. Eu lembro outra vez, Nancy, eu estávamos em Washington, D.C. com um grupo de outros irmãos em Cristo. And we were the ones driving, so we were shuttling people back and forth. E éramos nós os que dirigia, então nós estávamos levando pessoas para cá para lá. And we were staying in a place and we were talking, having some good conversations with the couple that was hosting us. E estávamos hospedados num lugar e estávamos tendo boas conversas com o casal que estava nos hospedando. But it was also a very busy, busy, busy time. Mas também era um fim de semana muito, muito corrido. I'm glad that we have encounters like that, circumstances like that, that kind of push us a little bit. Eu estou feliz que a gente tem circunstâncias assim que nos empurram um pouquinho.
But I'm also glad that it's not like that every single day. That would be a bit too much. Mas também estou muito contente que não é assim todos os dias. Seria um pouquinho demais. And I'd like to talk about that because that was sort of the situation that we find in this text that we're going to be talking about. E é mais ou menos assim que nos encontramos no texto que a gente vai para falar agora. And I'd like to entitle it, How to Give What You Don't Have. Eu quero intitular essa mensagem de Como Dar Aquilo Que Você Não Tem. Seems impossible. Parece impossível. How in the world can I be expected to give something that I don't even have? Como é que eu posso dar algo que eu nem tenho? Well, that's exactly what Jesus was asking his disciples to do, and we're going to look at that a little bit. Mas era exatamente isso que Jesus estava pedindo para os discípulos fazer. E a gente vai olhar isso. If you have a Bible, you can open up in John chapter 6. Se tiver Bíblia, pode abrir para João capítulo 6. It seems like I enjoy the book of John an awful lot. Parece que eu gosto muito do livro de João, eu gosto mesmo. The last time I preached, I think I talked on John 5. A última vez que eu preguei foi em João 5. And maybe we'll talk about John 7, 8, 9, 10 in the next few sermons. Talvez as próximas mensagens vão ser João 7, 8, 9, 10. Just joking, but I really enjoy the book of John. Mas eu gosto muito do livro de João. And one day I want to meet him. E dia no céu eu quero encontrar ele. And I think it's because both his epistle and his gospel writing always speak very profoundly to my heart. E é porque tanto no livro no evangelho, tanto na carta dos epístolas, o que ele escreve fala muito no meu coração. And John says in chapter 1, chapter 6, verses 1 through 5, I'll read it first. After this, Jesus went away to the other side of the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. And a large crowd was following him because they saw the signs that he was doing on the sick. Jesus went up on the mountain, and there he sat down with his disciples. Now the Passover, the feast of the Jews, was at hand. Lifting up his eyes then and seeing that a large crowd was coming toward him, Jesus said to Philip, Where are we to buy bread so that these people may eat? Então, começando, capítulo 6, começando com versículo 1, diz assim, Algum tempo depois, Jesus partiu para outra margem do mar da Galileia, ou seja, do mar de Tiberíades. E grande multidão continuava a segui-lo, porque viram os sinais miraculosos que ele tinha realizado nos doentes. Então Jesus subiu ao monte e sentou-se com seus discípulos. Estava próximo à festa judaica da Páscoa. Levantando os olhos e vendo uma grande multidão que se aproximava, Jesus disse a Filipe, Onde compraremos pão para esse povo comer? Fez essa pergunta apenas por pô-lo à prova, pois já tinha em mente o que ia fazer. In order to understand this text properly, we really have to look a little bit at Matthew, Mark, and Luke in addition. Para entender esse texto direitinho, a gente tem que olhar também para Mateus, Marcos e Lucas. And we're not going to open to those passages, but I'll just fill you in a little bit as to what was happening. E a gente não vai abrir para esses livros, mas a gente vai só falar, eu vou falar um pouquinho sobre o que estava acontecendo. The disciples had been away on a missionary trip sent out by Jesus himself. Os discípulos estavam numa viagem missionária que Jesus os enviou. And they came back from this missionary trip and they were all excited, although they were probably a little bit tired. E quando voltavam para essa viagem de missões, eles estavam super animados, mas provavelmente um pouquinho cansados também. And Jesus noticed that they were tired. He said, "We have to get away, and we're going to go into a desolate place so that you can rest." E Jesus percebeu que eles estavam cansados. Então ele disse, "A gente tem que sair daqui, ir para lugar longe, sozinho, isolado, para vocês descansarem." Because even after this missionary trip, there were still people all over, so that the disciples didn't even have time to rest or eat. Porque mesmo depois dessa viagem missionária, ainda tinha um monte de gente por aí e os discípulos não tinham tempo nem de comer nem de descansar. So Jesus and his disciples got in this boat to take this little time of vacation and they went across the sea. Então Jesus e seus discípulos entraram no barco para atravessar o mar para descansar um pouquinho. And guess what? Surprise! When they got to the other side, all the people had beat them there. E adivinha o que aconteceu? Surpresa! Chegaram lá no outro lado do lago e tinha um monte de gente que chegou lá primeiro. These people were desperate to receive ministry from Jesus. Esse povo era desesperado para receber ministrações de Jesus. You have to be desperate because these people ran 9 miles to get there ahead of Jesus.
Eles tinham que ser desesperados porque corriam 9 milhas, que é o quê? 15 quilômetros para encontrar Jesus. I don't know if I would be that excited to get to a church service to run 9 miles. Eu não sei se eu seria tão animado para chegar num culto correndo 9 milhas. Yeah, but anyway, they did. These people were excited about it, and when they got to the shore, I'm sure the disciples went, "Oh, groan." Mas eles estavam animados. Corriam esses 9 milhas. Quando chegaram lá, os discípulos provavelmente falaram, And yet Jesus saw the needs of the people, and he spent a lot of time ministering to them and healing the sick. Mas Jesus viu as necessidades do povo e gastou muito tempo sarando eles, curando os enfermos. And finally, the disciples were kind of put out, and they said to Jesus, "Lord, please get rid of these people." Finalmente, os discípulos disseram, "Chega, se livra desse povo." He said, "Send them away to the cities. We don't want to be with people anymore." Não queremos estar junto com pessoas mais. Manda para as cidades. That's kind of how I felt when I was in Myrtle Beach ministering to those people. I got to the end of the day. Chega. E era mais ou menos como eu sentia lá em Myrtle Beach. Quando chegava no final do dia, eu falava, ai, chega de gente. And so, that was the situation. And Jesus then says this to Philip. And we read that it was a test. He says, "Where are we going to buy bread so these people may eat?" Então era essa a situação. Chegava no fim do dia e Jesus fala para Filipe, era um tipo de prova. Onde é que a gente vai achar comida para esse povo comer? And I might remind you that although the Bible says that there were about 5,000 men, that would add women and children as well. That's probably close to 20 or 25,000 people. Aí eu queria só lembrar vocês que a Bíblia fala 5 mil homens, mas provavelmente acrescentando as mulheres e as crianças, é possível que tinha uns 20 para 25 mil pessoas lá. I'd like you to pay attention to this because what was important to the disciples wasn't exactly what was important to Jesus. Eu queria que vocês prestassem atenção nisso, porque o que era importante para os discípulos não era exatamente o que era importante para Jesus. I'm not saying that it's wrong to desire to take it easy and to rest and to sleep at night. That's not the issue. Eu não estou dizendo que está errado querer descansar e relaxar. Não é isso a questão aqui. But the disciples wanted to take this huge problem and just get rid of it as quickly as possible. Mas os discípulos queriam pegar esse problema enorme e se livrar desse problema o mais rápido possível. But that's not what Jesus was looking at. Jesus was looking at people. Mas não era isso que Jesus olhava. Jesus estava olhando para as pessoas. He was looking at their needs. Ele estava olhando para as suas necessidades. We live in a culture that's very fast-oriented. Nós moramos numa cultura que é tudo instantâneo. Instant coffee. Café na hora. Instant food. Comida na hora. McDonald's, the food that makes you fat, but it's quick. Comida de McDonald's que faz você engordar, mas é rapidinho. And it's not just McDonald's. Any fast food will put on pounds very quickly. Não é só McDonald's, não. Qualquer fast food vai acrescentar os quilinhos muito rápido. We get upset at people if the line is too long at Walmart. Ficamos bravos se a fila é enorme lá no Walmart. We get irritated when people cut us off in traffic. Ficamos irritados quando um carro nos corta em trânsito. Because we feel that we all ought to have the right to be able to get to work before they do. Porque nós pensamos que nós devemos ter o direito de chegar no trabalho antes deles. And it's quick, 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 and everything is fast-paced. Yeah, rápido, rápido, rápido. Tudo é agora. But a lot of times we miss what's the most important because we think that we have a busy schedule. Mas muitas vezes nós perdemos aquilo que é mais importante porque nós pensamos que nós temos horário muito corrido. I ask you a question. Do you know what the names of your neighbors are? Eu tenho uma pergunta. Você sabe os nomes dos seus vizinhos? Do you know what their needs are so that you can pray for them? Você conhece as necessidades dos seus vizinhos para poder orar por eles? Do you know the names of the people that you work with? Conhece os nomes dos seus colegas de trabalho? Do you know the names of their kids? Conhece os nomes dos filhos dos colegas? Do you even care about those people that you work with? Você importa com as pessoas com quem você trabalha? Or are you just there for the money? Ou você está lá só por dinheiro? See, a lot of times we're so interested in programs and things and events
in doing this and doing that that we miss out what's most important to God. É que muitas vezes nós estamos tão interessados nos eventos, nas programações, né? E essas coisas que a gente perde aquilo que é mais importante para Deus. You hear this type of thing when people are on their deathbed, the thing that they talk about. Você ouve isso quando as pessoas estão no leito da morte, aquilo que eles conversam. I read stories about it, and people aren't interested in how much money really they have in their bank account. Eu leio histórias sobre pessoas no leito da morte, eles não estão interessados naquilo, quanto dinheiro eles têm na conta. It might be important because of their loved ones that they're leaving behind. Pode ser que é importante por causa dos seus entes queridos que vão ficar para trás. But their to-do list, the things that we set up each day, oh, I've got to get this done and this done and this done, and we make a list of 20 or 30 or 50 things to do each day. Mas sua lista de afazeres pode ser 20, 30, 50 itens que a gente quer fazer todo dia. When you're in a hospital and you are breathing your last moments, you aren't thinking about those things. Quando você está no hospital e você está respirando os últimos, você não está pensando nessas coisas. What you're thinking about usually are the people around you and how you didn't talk with your brother or you didn't talk with your children the way you wish you had. O que você está pensando nessa hora é como você não falava com seu irmão ou como você não conversava com fulano que você queria ter conversado com ele. And I emphasize this point because when we talk about giving and we talk about two loaves and two fish and five loaves. Eu quero falar sobre isso porque quando a gente fala dos nossos cinco pães e dois peixes. We emphasize the act of giving, and as we saw in the video, it's giving what you have. Nós enfatizamos o ato de dar aquilo que nós temos. And giving is important, but more important than that, really, is our mission field. E dar é importante, mas mais importante que isso é nosso campo missionário. Because you're only going to give where your passion is. Porque você somente vai dar. Onde está a sua paixão? And if we talk about, for example, giving at church, you're not going to give if you don't believe in what God is doing here in this church. E quando a gente fala sobre dar suas ofertas, alguma coisa aqui na igreja, você não vai dar se sua paixão não está aqui nessa igreja. You're not going to invest, for example, time to go out and witness to people if you don't believe that it's worth it. Você não vai investir tempo em testemunhar com as pessoas se você não crê que vale a pena. We invest in the things that we consider important in life. Nós investimos nas coisas que nós consideramos importantes nesta vida. I read this story that I found on the internet to Nancy, and it was kind of a shocking story. Eu li esta história que eu achei no internet para Nancy. I talked about this particular pastor, and he himself was expressing what had happened in his life. Falava sobre um certo pastor e ele estava contando sobre o que tinha acontecido na vida dele. And he relates that he had had a day similar to the disciples here, very busy, active, just counseling people and doing this, that, and everything else in the church, and he was very tired. Ele fala que ele teve um dia mais ou menos como os discípulos tiveram, muitas atividades, ele estava muito cansado. And at the end of the day, he just wanted to get away by himself and to be able to have something to eat. E no final daquele dia ele só queria sair e ficar um pouquinho sozinho e comer alguma coisa. And he went to this particular coffee shop that was close to his house, and he looked at the time until they would be open. E ele foi para um restaurantezinho perto de casa, olhou a hora que eles iam fechar. And he noticed that they were going to close at 9 p.m. and it was 8:45. He thought, oh good, I've got 15 minutes. E ele percebeu que eles iam fechar as portas às 9 horas, já era 8:45, então ele falou, opa, tem 15 minutos. So he got out of his car and quickly went into the place and was ready to order, he got to the counter. Então ele saiu do carro, ele entrou naquele cafezinho, lugarzinho, na lanchonete, chegou no balcão. And he was told by the person at the counter, I'm sorry, we're closed. Aí a pessoa no balconista falou, desculpa, mas já estamos fechados. And that was the end of his patience. He said, what do you mean you're closed? Aí isso já foi o fim da paciente dele. Ele falou, o quê? Estão fechados o quê? No, I don't accept that because your sign says 9 o'clock. It's 8:45. You have to help me here. I'm here. Eu não aceito isso. A sua placa diz 9 horas. Já são só 8:45. Você tem que me atender aqui. And the person said, but sir, we looked
We noticed that nothing was happening, and I gave the call. I said, you know, let's just close shop early a little bit. Mas aí o balconista disse, mas senhor, eu vi que não tinha nada acontecendo ao redor, aí eu resolvi fechar cedo. And the man was irritated, this pastor, he said, of all the crazy things, you expect to have some sort of an establishment here, and you close early, this is ridiculous, I hope I never come back here again. Aí o pastor disse, que ridículo, que loucura, ai, você, que tipo de estabelecimento é isso, eu espero que nunca mais volte aqui. And when the pastor left, he made sure that he let the door slam really hard. E quando ele saiu da porta, ele fechou bem a porta. When he got home, went to bed, and the next morning he got a phone call. Aí ele voltou para casa, deitou, e no próximo dia ele recebeu um telefonema. And it was a woman on the phone, and she said, "Are you a certain pastor?" Aí na linha falou, eu era uma mulher, e ela perguntou, "Você é um certo pastor?" And were you at this particular coffee shop at around 8:45 last night? E o senhor estava por acaso em certo lanchonete ontem à noite lá às 8:45? The pastor was feeling very small, even though he couldn't be seen. E o pastor já estava sentindo muito pequenininho, mesmo que a mulher não podia ver ele. Sheepishly, he said, "Yes." Aí com muita vergonha ele falou, "Sim, sim." And she said, "I just want to let you know that My husband has listened to your sermons online." Aí ela disse, eu só queria que o senhor soubesse que meu marido tem ouvido as suas mensagens online no internet. And for years and years he never wanted anything to do with Christianity. E por muitos e muitos anos ele não queria nada a ver com o cristianismo. And when he found your sermons online, he said that God seemed to be speaking to him, and so he kept watching. Mas quando ele descobriu as suas mensagens online, ele sentiu que Deus estava falando com ele, então ele continuou ouvindo as suas mensagens. She said, "Sir, my husband is the owner of that coffee shop you spoke with last night." Ela disse, "Senhor, meu marido é o dono daquele lanchonete onde você estava ontem à noite." And he said to me, "If that was the pastor that I've been hearing online, I never want to set foot in his church." Aí ele, ele disse, pastor, meu marido disse, que se o senhor era o homem que eu ouvia online, eu nunca seguia esse Jesus. And he also said he never wants to set foot inside of a church again. Ele também disse que ele nunca queria pisar dentro de uma igreja outra vez. I remember reading that to Nance, and I said, "Wow, that is really sad." I leu para Nance e disse, "Puxa, isso é muito triste." And I think it touches us because we think to ourselves, "Is that really one of the way I want to live my life?" E isso nos toca, porque a gente pensa, será que é assim que eu quero viver a minha vida? And sometimes what we consider to be so important, like our stomach, becomes more important. E às vezes o que a gente pensa que é muito importante, tipo a nossa barriguinha, vira mais importante do que as pessoas. And that's kind of what the disciples were thinking. Era mais ou menos isso que os discípulos estavam pensando. But Jesus is very good. Mas Jesus é muito bom. And he knew all about the disciples' attitude. E ele sabia tudo sobre essa atitude dos discípulos. And yet he was willing to work with the disciples in spite of their weaknesses. Mas ele estava disposto a trabalhar junto com os discípulos, mesmo sabendo as suas fraquezas. In verses 6 through 9, Jesus said, actually 6 I think was on the screen before, but Jesus had said, "Where are we to buy bread so these people may eat?" And he had said this to test Philip, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 denarii would not buy enough bread for each of them to get a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish, but what are they for so many?" Então, versículo 5 diz, Jesus disse a Filipe, "Onde compraremos pão para esse povo comer?"
Fez essa pergunta apenas para pôr uma prova, pois já tinha em mente o que iria fazer. Felipe lhe respondeu: 200 denários não comprariam pão suficiente para que cada um recebesse um pedaço. There was a story once about this girl, because a lot of times we don't really want to give. Tinha uma história sobre uma menina, porque muitas vezes a gente não quer dar. And typically, our kids don't really want to give money that you give to them. E geralmente crianças não querem dar dinheiro que você acabou de dar para elas. Our kids used to collect money. We would give them money for killing flies in our house. Nossos filhos ganhavam dinheiro matando moscas lá em casa. It was so hot where we lived, we had to keep our back door open, and the flies would just come in droves. Fazia tanto calor onde a gente morava que a gente deixava as portas abertas e as moscas entravam por multidões. And so, in the name of hygiene, I would say to my kids, if you want to make some money so that you can buy candy at the local shop, then you can kill a fly. For every fly that you kill, you'll get one penny. Então a gente falava com as crianças, olha, em nome de higiene, a gente falava, olha, para cada mosca você mata, você ganha um centavo, dois centavos para comprar as suas balas lá no mercadinho. Probably be taken to court for low wages on that one. Eles vão me processar por um pouco salário. But anyway, this mother decided to teach her daughter a moral lesson, and so she said, I'm going to give you a quarter and I'm going to give you a dollar. Mas essa mãe, ela resolveu dar uma lição moral para sua filha e falou, eu vou te dar 25 centavos e eu vou dar $1. And I want you to put one of these things, either the quarter or the dollar, in the offering plate, and the other thing you can keep for yourself. Eu quero que você dê uma dessas duas coisas no prato de oferta, e outra você pode ficar para você. And undoubtedly the girl knew that, oh, giving a dollar to God would be better. Aí a menina sabia que dar dólar para Deus seria melhor. So the offering plate comes by, gets closer and closer to her, and she thinks about it and thinks about it. Então o prato da oferta chega mais e mais perto e a menina pensa e pensa. And finally she couldn't resist and she put in the quarter. Aí finalmente ela não resistiu e botou os 25 centavos. And the mother asked her afterwards, so much did you put in the offering plate? E depois a mãe perguntou, então qual você deu para a oferta? She said, I put in the quarter, I was going to give the dollar. Aí a menina falou, eu coloquei os 25 centavos, eu ia dar dollar. But the man up in the front said that God loves a cheerful giver, so I decided I couldn't be honestly cheerful and give a dollar, so I gave the quarter. Mas aí o homem na frente falou que Deus ama uma pessoa que dá com alegria. Eu sabia que eu não podia dar com alegria aquele dólar. Então Deus me disse. And a lot of times, you know, we don't really want to give, and I kind of get that the impression here with Philip and Andrew. They're not really wholehearted in this giving business. E muitas vezes a gente não quer muito dar. Dá para perceber com Felipe e André que eles não estavam com todo o coração nesse negócio de dar. So Jesus is giving this test and he passes it on to Philip and he says, where are we going to get this food to be able to pay these to feed these people? Então Jesus faz essa prova com Felipe e pergunta, onde a gente vai comprar comida suficiente para todo esse povo? You know, I don't like tests very well. This was a test. E sabe de uma coisa, eu não gosto muito de prova. Isso foi uma prova. To be honest, academic tests, I hate. Para ser honesto, provas acadêmicas eu detesto. And I'd like to say it's not because I don't know the material, but I don't like the pressure of having to do it in so many minutes. E não é que eu não conheço a matéria, é que eu não gosto da pressão de ter que completar a prova em tantos minutos. I'm not exactly the speediest gun in the West. Não sou a pessoa mais veloz do mundo. Nancy says I got two speeds, a slow and backwards or something. Nancy disse que eu tenho duas velocidades. Ele disse que é lento e atrás, mas eu disse que é parado. At any rate, I don't like that pressure of taking academic tests. Mas eu não gosto da pressão quando eu faço uma prova. But the tests that God gives me are never really that much having to do with time. They're usually a matter of a heart issue. Mas as provas que Deus nos dá geralmente não tem a ver com limite de tempo, mas é uma questão de coração. And I think that's kind of the way it was here. The people were out there and they were trying to determine what to do, and Jesus said, where are we going to get money to pay to help these people? Eu acho que era mais ou menos isso nessa situação. Tinha aquele povo lá com fome
que Jesus perguntava, onde a gente vai comprar? So Philip did the math in his head. Então Felipe fez a matemática na cabeça. He's thinking, oh my word, let's see, 20,000 people, a denarii, by the way, was one worth like one day's wage. Aí estava pensando, vamos ver, 20 mil pessoas, um denário era mais ou menos o salário de um dia inteiro de trabalho. And he decided that this 200 denarii, I think it was, that would calculate like 6 months of work. Aí finalmente ele fez o cálculo que seriam 6 meses de trabalho. And his answer that he gave to the Lord was right. E a resposta que ele deu para o Senhor era certa. And it was kind of an easy answer. No, it's not going to work. No way we can come up with that kind of money. E era uma resposta fácil. Não vai dar certo. A gente não tem dinheiro assim. So he's probably thinking, good idea in the first place, let's just get rid of them. Aí, provavelmente ele está pensando, não vai dar, vamos livrar desse povo. And all of a sudden Andrew shows up. Aí de repente aparece o André. If you remember, we talked once about Andrew in the church service. Andrew was this guy, at least on 3 occasions, that was leading people to Jesus. E se você lembrar, uma vez a gente falou sobre André aqui no culto, e pelo menos 3 ocasiões ele estava levando pessoas para Jesus. He took his brother Peter to Jesus. Levou seu irmão Pedro para Jesus. And he took some Greeks to Jesus. Levou alguns gregos para Jesus. And all of a sudden he's taking this little tiny, this boy, this lad, to Jesus. Aí de repente ele leva esse menininho para Jesus. And it's interesting that Andrew didn't see the whole picture, but he seemed to have this inkling of an idea. E o André não viu o quadro todo, mas ele tinha uma ideiazinha, uma visãozinha daquilo que poderia acontecer. And he says, you know, there's a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish, but what are they for so many? Aí ele disse, tem um menino aqui que tem 5 pães e 2 peixes, mas o que são esses entre tanta gente? He didn't really see what it was. Ele não viu o que era. It's interesting that barley loaves, that was the bread of the poor people. Interessante que esses pães de cevada eram o pão dos pobres. And if you think about it, we're not just talking about feeding 20,000 people. We're talking about the dinner of this little kid. E se você pensar bem, a gente não está pensando necessariamente não em comida para 20 mil pessoas, estamos falando do jantar desse menininho. I don't know what the kid thought. He's sitting there listening and trying to figure out what's going on. All of a sudden, Andrew comes over. You, hey, you, come here. And scoops him up and takes him to Jesus. And the kid's thinking, what did I do? What did I do? Eu não sei quanto o menininho percebia. Ele está ali pronto para comer e de repente chega o Andrew. Oh, você, chega aqui! E o menino vai dizer, and the kid, he's listening and he's hearing that the talk is moving in the direction of, hey, maybe we could give this kid food to feed the 5,000 plus. Aí o menino está ouvindo, escutando, aí ele percebeu que eles estão falando em dar o jantar dele para esses milhares de pessoas. The Bible never says that the child protested. A Bíblia não nos fala que o menino reclamou. But he just sat there and let the whole thing happen. Mas ele só ficou aí e deixou a coisa toda acontecer. It's interesting that Jesus, that's all that Jesus needed, and then he began to work. Interessante que foi só isso que Jesus precisou. Aí ele começou a trabalhar. I think that's of interest to us because sometimes we think that we've got to solve all sorts of big problems. Eu acho que isso é importante para nós. Muitas vezes nós pensamos que nós é que temos que resolver muitos problemas. Jesus asked Philip, what should we do? Philip really didn't know. Jesus pergunta para o Felipe, o que a gente vai fazer? E Felipe não sabia. Andrew offered up the possibility of a solution, but Andrew didn't know what to do. André ofereceu a possibilidade de uma solução, mas ele não sabia o que fazer. And basically the disciples just couldn't do it. E basicamente os discípulos simplesmente não podiam fazer. Maybe you are up against an impossible situation, and you've tried and you've tried and you've tried to do something, you just can't do it. Talvez você se descobriu numa situação impossível. Você tentou resolver e não conseguiu. And I'd like to propose to you tonight that God is not interested in you doing the whole thing. Eu gostaria de propor para você hoje à noite que Deus não tem interesse em você fazer a coisa toda. What he's interested in is that you take
baby steps and begin to do your part, and He will do the rest. O que Deus quer é que você faça os seus passinhos de neném, deixe Ele fazer o resto. I'm enjoying the age of our little granddaughter Jessica. Eu estou gostando da idade da nossa netinha Jessica. She's just starting to walk. Ela está só começando a caminhar. She can't do it on her own, and she still needs the fingers to try to guide her. Ela não consegue caminhar sozinha ainda. Ela ainda precisa dos dedinhos para dirigir. But as a grandfather, it's a delight to me to let her to allow her to hang onto my fingers while I walk with her. Mas como vô, eu gosto demais de deixar ela segurar meu dedinho e caminhar junto com ela. And I think that's really what all the type of thing that God wants us to do. Eu acho que é esse tipo de coisa que Deus quer que a gente faça. A lot of times we don't know what to do, and the best we can do is just sort of stumble, but we've got Jesus there holding our hands. Muitas vezes nós não sabemos o que fazer, mas a gente simplesmente caminha um pouquinho e deixa Deus segurar as nossas mãos. Reminds me of the story of Elijah, when God told him, Elijah was in a particular place, and God said, I want you to go to this particular city, and I've got this widow there, and she's going to feed you. Aí me lembro da história do Elias, lá no Velho Testamento, que Deus falou para ela ir para uma certa cidade e falou que teria uma viúva lá que daria alimento para Elias. And Elijah went to this particular city, he found this woman, and he said, hey, you, bring me a little water in a vessel. Aí o Elias foi para essa cidade e encontrou essa viúva e falou, oh, me traz um pouquinho de água. He seemed a little bit bold in the request. Ele parecia um pouquinho ousado nesse pedido dele. Because then he also asked, oh, by the way, bring me a little bit of morsel of bread also while you're at it. Porque aí também ele falou, me traz um pouquinho de pão também. You think he was at a restaurant or something? Você acharia que ele estava no restaurante? And the woman honestly said, you know, I don't have anything baked. The only thing I got is just a little bit of flour in a jar and a bit of oil in a jug. E a mulher com toda honestidade disse, mas eu não tenho nada. Eu só tenho um pouquinho de farinha de trigo. E um pouquinho de óleo. And she said, the truth is I'm gathering a little bit of a few sticks so that I can go in and prepare that food for my son and I, and then we're going to die. E a verdade é que eu estou colhendo um pouquinho de pauzinho para fazer o fogo, fazer o pãozinho e para eu e meu filho, e a gente vai morrer. If I had been Elijah, I would have felt horrible. Se eu tivesse sido Elias, eu ia sentir horrível. I would have thought, I'm sorry, I didn't realize. What can I do to help? Eu ia pensar, ai, desculpe, eu não sabia o que eu posso fazer para ajudar. But he says, no, don't be afraid. Just do as I said. Make me a cake first. Mas and Elias disse, you can make something for yourself. Mas Elias disse, não tenho medo, não. Me faz o bolo primeiro, depois você pode fazer o bolo para você. And then he gave her a word of the Lord. He says, thus says the Lord, the God of Israel, the jar of flour shall not be spent. Aí ele disse para ela, assim diz o Senhor de Israel, a jarra de trigo não desviará, esvaziará. Obrigada. And the jug of oil shall not be empty until the day the Lord sends rain upon Israel. E a jarra de óleo também não se esvaziará até Deus mandar chuva. And things happen according to the word of the Lord. Aí as coisas aconteciam de acordo com a palavra do Senhor. I would like to ask you tonight, what is that small thing that you have that you believe God wants you to give? Eu gostaria de perguntar para vocês hoje à noite, o que é aquela coisa pequena que você tem que você gostaria de dar para Deus? When we read the rest of the story, we find that Jesus says to the people in verse 10, have the people sit down. There was much grass in the place, so the men sat down about 5,000 in number. Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to those who were seated. So also the fish, as much as they wanted. And when they had eaten their fill, he told his disciples, gather up the leftover fragments, that nothing may be lost. I think that was so that people could know there was truly a miracle. So they gathered them up and filled 12 baskets with fragments, that's leftovers, from the 5 barley loaves left by those who had eaten. When the people saw the sign that he had done, they said, this is indeed the prophet who has come into the world. Aí, versículo 10, Jesus disse, mandem o povo assentar-se. Havia muita grama naquele lugar, e todos se assentaram. Eram cerca de 5,000 homens.
Então Jesus tomou os pães, deu graças e os repartiu entre os que estavam assentados, tanto quanto queriam, e fez o mesmo com os peixes. Depois que todos receberam o suficiente para comer, disse aos discípulos: ajuntem os pedaços que sobraram, quer dizer, restos, que nada seja desperdiçado. Então eles os ajuntaram e encheram 12 cestos com os pedaços dos 5 pães de cevada deixados por aqueles que tinham comido. Depois de ver o sinal miraculoso que Jesus tinha realizado, o povo começou a dizer: sem dúvida, este é o profeta que devia vir ao mundo. At the end of the story, we find that the disciples are doing exactly what Jesus had wanted them to do. No final da história, a gente percebe que os discípulos estão fazendo exatamente aquilo que Jesus queria que eles fizessem. In Matthew's version, it says that Jesus gave the loaves as he multiplied them to the disciples, and the disciples gave them to the people. No livro de Mateus, nos diz que Jesus deu os pães enquanto ele multiplicava para os discípulos, With just a few fish and bread, a little bit of bread, Jesus multiplied those, and the disciples were able to feed 25,000 people. Com um pouquinho de pão e um pouquinho de peixe, Jesus conseguiu multiplicar aquilo para dar para 20 ou 25 mil pessoas. I don't know what God is speaking to you about tonight, but if we are not willing to give the little bit that we have, then God can't really use us to bless the world. Eu não sei o que Deus está falando para você hoje à noite, mas se a gente não pode dar aquele pouquinho coisa que nós temos, Deus não vai poder nos usar para o mundo. If you don't want to be so busy and irritated and grumbling like that pastor at the coffee shop, se você não quer ser tão ocupado e chato e irritado como aquele pastor lá no lanchonete, if you want to be different, you want God to use your life, se você quer ser diferente e quer que Deus use a sua vida, God is not just going to take over your life and do everything. He's going to work with you. Deus não vai simplesmente tomar conta e fazer tudo. Ele vai trabalhar junto contigo. God always uses the human element. Deus sempre usa o elemento humano. God always operates with sort of a trilogy. Ele sempre opera com tipo de trilogia. He works with three components, that is to say. Ele trabalha com três componentes. He works with the Word of God. Ele trabalha com a palavra de Deus. And he works with the Spirit of God. Trabalha com o Espírito de Deus. And he works with the man or the woman of God. E ele trabalha com o homem ou a mulher de Deus. I don't know why he does that. Eu não sei por que ele faz isso. But he chooses to use you and me. Mas ele escolhe usar você e eu, mesmo que somos fracos. You can't do it alone. Você não consegue fazer nada sozinho. You need the Spirit of God. Você precisa do Espírito de Deus. And God will use His Word in some way through your life. E Deus usará a sua palavra em alguma maneira através da sua vida. But He will do it through you and through me. Mas Ele vai fazer através de você e através de mim. Isaiah didn't know what to do. Isaías não sabia o que fazer. But God blessed his tongue when he realized that he was a man of unclean lips. Mas Deus abençoou a língua de Isaías quando ele percebeu que era um homem de lábios imundos. And God used him as a great prophet of the Lord. E Deus o usou como um grande profeta do Senhor. Jeremiah made the excuse, I can't do anything for you, God, because I'm just a kid. Jeremias usou a desculpa: ai Deus, eu não posso fazer nada porque eu sou simplesmente criança. But God gave him the capacity and he went on to be a great prophet for the Lord. Mas Deus deu para ele a capacidade e ele se tornou um grande profeta do Senhor. Peter was full of problems. He denied his Lord 3 times. Pedro era cheio de problemas. Ele negou seu Senhor 3 vezes. All the disciples abandoned Jesus. Todos os discípulos abandonaram Jesus. And yet God used them. Mas mesmo assim, Deus os usou. God used Abraham. Deus usou Abraão. Abraham was willing to give up his only son. Abraão era disposto a dar seu único filho. God used him. E Deus usou. Moses said, I can't do anything. I stutter. Moisés dizia, eu não posso fazer nada, eu gaguejo. God used him mightily. Mas Deus usou
muito. Anna, she didn't have a Hannah didn't have a son. A Ana não teve filho. It was a torment to her soul. Foi um fardo muito grande para a alma dela. But God gave her a son, she gave it to the Lord, and God still blessed her with other kids. Mas Deus deu ela um filho, ela deu um filho para o Senhor, e Deus a abençoou com outros filhos. God uses people like you and like me. Deus usa pessoas como você e como eu. People full of problems. Pessoas cheias de problemas. The only thing that God really wants for your life is willingness. A única coisa que Deus quer da sua vida é a sua disposição. I'll say that again. The only thing that God really wants of you and me is willingness. Vou dizer isso outra vez. A única coisa que Deus realmente quer de você e de eu é a sua disposição. Are you willing? Você está disposto? Are you willing to give to God what you have? Você está disposto hoje à noite a dar para Deus aquilo que você tem? That little boy, you never hear about his name. Aquele menininho, você nunca ouve falar do nome dele. A lot of the people that were used to the Bible, they were nameless. Muitas pessoas que Deus usou na Bíblia não tinham nome, a gente não conhece os nomes. And I have no clue as to what that boy's name was. Eu não tenho ideia do que qual era o nome daquele menininho. But imagine this, he gave up his dinner. Mas imagina isso, ele deu a sua janta. And he could hardly believe it, but Jesus took that and fed all those people. Mas ele mal acreditou, mas Jesus pegou aquela janta dele e deu comida para todo mundo. And he probably went home to mom and said, "You won't believe what happened to me." Aí provavelmente ele voltou para casa para a mãe dele e disse, "Você não vai acreditar o que aconteceu hoje." She said, "Are you giving another big fish story?" Aí ela disse, "Ah, você está dando outra história de peixe." Let's pray. Vamos orar. It's about time. I think my mic has run out. Tá na hora de orar, que eu acho que meu microfone acabou. Let's pray. Lord Jesus, we thank you for your love. Senhor Jesus, nós te agradecemos por teu amor. I pray that you put in our hearts a willingness to honor you. Eu peço que o Senhor coloque nos nossos corações uma disposição para te honrar. Honor you with our substance, with our first fruits. Te honrar com nossa substância, com as primícias. With our talents. Com nossos talentos, with our abilities, com as nossas habilidades. And I ask you that you bless us as we give to you what really belongs to you in the first place. Eu peço que o Senhor nos abençoe quando a gente dá para o Senhor aquilo que realmente é do Senhor. And like we talked about today, we put our hearts before you as willing hearts. E como a gente falou hoje, a gente dá os nossos corações como corações dispostos. I've prayed this before, and I'd like you to, I invite you to do it. I do it many times throughout the week, throughout the months. Eu já orei isso antes, eu oro, faço essa oração muitas vezes durante os meses. But I pray to the Lord, Lord, I give you all that I have and all that I am. And I would invite you to say the same thing to the Lord. I would caution you not to make a bold prayer like that unless you mean it, because God answers prayer. Eu avisaria a não fazer essa oração se você não quer realmente. É isso, porque Deus vai responder a sua oração. But when I say that, I mean it. Mas quando eu digo que eu realmente eu sei o que estou dizendo, even if I only have 5 barley loaves and 2 fish, they belong to the Lord. Mesmo se eu tenho somente 5 pães de cevada e 2 peixes, eles pertencem ao Senhor. And Lord, we just come to you now and we give you all that we have and all we are. E Senhor, a gente chega para o Senhor agora e a gente dá tudo que somos e tudo que temos. We give you our talents. Nós damos os nossos talentos. We give you our tithes. Nós damos os nossos dízimos. We give you our joy. E nós damos a nossa alegria. We give you our work. E nós damos o nosso trabalho. Our families. A nossa
famílias, our children, os nossos filhos, our frustrations, as nossas frustrações, our goals, os nossos alvos. Lord, we give everything to you. Senhor, nós damos tudo ao Senhor. If you're not in it, se você não está dentro da coisa, we don't want to have it. Então não queremos. So we ask you to be king of our lives. Então pedimos que o Senhor seja o rei das nossas vidas. Lord over everything. O Senhor sobre tudo. And Lord, that's really, we know the way that we can be blessed. E já sabemos que a maneira onde podemos ser abençoados. So continue to work through this church. Então continua, Senhor, a trabalhar através dessa igreja. And we thank you in Jesus' name. E nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém.